Gravando, é isso aí, rapaziada. A você que acompanha o meu trabalho, Emerson Braza. Vou mostrar a camiseta pra vocês aí, beleza, camiseta legal. Vai tá lançando a camiseta minha aí, logo, logo, se liga aí. Tá dando informação legal hoje, esse banjão bonito aqui, ó. É o seguinte, já tem dono, hein. E vou gravar agora uma música especial aí para o casal. Para o casal, esse casal, ele mora onde? Ele mora em Parnaíba, Piauí. Acho que é Piauí, Parnaíba, Piauí. Comprou o banjão bonito, ó. Ó a luminosidade, banjo bonito esse banjo aqui, laranja, acabou. Esse banjo laranja já acabou, sinto muito. Agora, se você quiser comprar um outro banjo laranja desse, já faz a sua encomenda que daqui 30 dias tem mais banjo desse aqui. Esse aqui é o último vendido do terceira, como fala, terceira encomenda no caso, né? É, que eu fiz, esse aqui é o último ativo que sobrou. Os outros já foi vendido, mas eu tenho mais um, tenho uma novidade pra você, tenho mais um com o João, agora que eu lembrei, tenho mais um com o João, e ele vai vender o dele também, já falou pra mim que vai vender o dele. Se você quiser comprar, o dele também tá ativo, uma captação diferente, beleza? Vou estar levando a música aqui para o casal aqui, e adivinha quem levou esse banjo aqui? Foi o grande Ronaldo Rocha. Ronaldo Rocha, ele vai dar de presente pra namorada dele aí, pra noiva, não sei, pra grande Josimara. Ronaldo Rocha comprou o banjo pra Josimara, e é o seguinte, hein? E ele falou que é o seguinte, ele falou que tem uma frase aí, que é a frase do casal aí, é... Amo você até sempre, é isso aí mesmo, amo você até sempre, beleza? Essa é a frase do casal, amo você até sempre. E em homenagem ao casal aí que tá comprando esse banjo aí, beleza? O Ronaldo mandou dizer, só que é o seguinte, ô Josimara, o Ronaldo falou que ele gastou todo o dinheiro dele nesse banjão bonito aqui, e é o seguinte, ele quer a sua colaboração agora, porque você vai ter que ficar... Quase um mês sem jantar, sem ir pro cinema. Esse negócio de churrascaria acabou. Por enquanto, durante um mês, acabou. Então, aguenta aí. Curta seu banjo um pouquinho. Quando ele terminar de pagar o banjo, você vai aí pro churrasco. Cobra ele de novo o churrasco. Casamento. Entendeu? Cinema. Esse negócio tudo aí. Beleza? O celular tá tocando ali. Vamos deixar tocar. Daqui a pouquinho a gente atende. E é o seguinte. A música do casal que eu vou oferecer pra vocês aí. Beleza? Josimara e ao grande Ronaldo. Toca a letra ali. Cantar pra vocês aí, beleza? Aqui, ó. Banjão bonito pra você se ligar no som. E é o seguinte, tem um esse banjo, tem um verde, eu tenho um branco, eu tenho um dourado e tenho também o natural castanho. A pronta entrega. Compre lá. O laranja já acabou todos, beleza? Olha lá. Música para o casal. Eu tenho tanto pra te falar, mas com palavras não sei dizer. Obrigado a todos que acompanham o trabalho. Muito obrigado, Ronaldo e a grande Josimara, que vai ficar um mês aí sem ir na churrascaria, sem ir no cinema. Mas vou estar mandando hoje seu banjo, o grande Ronaldo, lá de Parnaíba, Piauí. Muito obrigado ao casal aí que acompanha meu trabalho pela internet. Aí, ó. E esse banjo é o banjo bonitão mesmo. Pode ver, muda de cor aqui, ó. A luminosidade dele aqui, ó. Aqui já mudou de cor, hein? Pode encomendar o seu banjo que tem mais. Valeu, valeu. EmersonBrazaMusic.com.br. Um abraço.